peguei Matora e um disco agora. Salvação a este planeta moribundo que pede socorro à nação. Peguei Matora e um disco agora. Jogar no papel, fazer como eu fiz aqui, faz uma programação e depois é só mandar as tintas na tela que dá tudo certo. É só continuar assistindo os vídeos e seguindo direitinho que dá tudo certo. Peço a você aí, dê um like aí, se inscreva no canal aí para ajudar a gente aí. Um grande abraço e até o próximo vídeo.